apurada, por isso, para já, pontuar é obrigatório, tanto para Passos como para Oliveirense. Vai dar a esticada de saída a formação visitante. Sai. Temos 2 minutos e meio desta primeira parte. Ricardo Barreiros. O número 1 pela frente. Barreiros. A tentar surpreender e marca! O Passo de Arcos, Ricardo Barreiros, a fazer o seu 3º gol esta temporada, a abrir o... Estava a desmarcar-se quem? Creio que era o Diogo Alves na zona do segundo poste. Aproveitou uma nesgazinha Ricardo Barreiros a surpreender Diogo Alves. Espaço para poder aproveitar. Jordi Adroer, Jorge Silva, Marco Torra. Procura espaço, Marco Torra e marca! A Oliveirense, Marco Torra, a trabalhar muito bem. E depois, Jorge Silva, no seu habitat natural, a desviar bem juntinho após chegar de bate para a equipa da Oliveirense. Cá está a jogada, espaço aberto por Jordi Adroer. E depois, entre as pernas de André Ferreira. Jorge, primeira para a defesa de Matraco. Depois mal, assim dá para a resposta do Passos de Arcos. Pode aproveitar o Oliveirense, Xavi Cardoso, Marco Torres. Xavi Cardoso vai fazer e marca! A Oliveirense, agora sim, a aproveitar o brinde da defesa do Passos de Arcos. Um erro, excelente desenho da equipa da União. Xavi Cardoso serviu, Marco Torres devolveu. Xavi Cardoso não finalizou porque viu Adroer totalmente solto na zona do segundo poste. Todo o Passos de Arcos, o João Sarto vai já dali, bola interceptada, pode ser a resposta da Oliveirense. Marco Torra, Xavi Cardoso, pode fazer Xavi Cardoso e faz! Está feito o 3º da equipa da Oliveirense, novo contra-ataque da equipa visitante e novamente os dois de algo agora desenharam e concluíram a obra. Marco Torra e Xavi Cardoso a fazer o 3-1. Sardo entrega para Barreiros, vai já dali Barreiros e marca o Passos de Arcos. Ricardo Barreiros do meio da rua, é André Ferreira à boca da baliza com um desvio vitorioso a trair Diogo. Marco Torra ainda não marcou, falhou os dois que teve esta temporada. Pode agora resolver o jogo, aguarda a autorização, já tem Marco Torra, esticado e marca! Marco Torra esperou uma breve movimentação de Alexandre Ferreira. Depois, como acaba por fazer o gol, o mesmo é validado para não beneficiar o infrator. Ângulo supra de Jordi Adroer. Já tem autorização, partiu o espanhol, a sentar e marca! A Oliveirense, Jordi Adroer a trabalhar muito bem, agora balançou para um lado, balançou para o outro e depois, quando viu o espaço aberto pelo guarda-redes do Passos de Arcos, atirou a contar 5-2 para a equipa da Oliveirense. E de uma forma pouco habitual, assim termina este jogo. No pavilhão Casablanca, regressa às vitórias a equipa do Oliveirense, soma 3 preciosos pontos numa corrida ainda pelo menos pelo play-off, não me arrisco.